fulano Augusto Tinanê, presidente da Comissão Executiva BTLEP, Carlos Pelui dos Reis, acompanha o diretor DEI no oficial DOM, hala visita ba projeto melhoramento sistema BIMOS e a Mota Ulun Torrometa, nebe localiza e a aldeia 02, suco Torrometa, posto administrativo Laulara, município Aileu. Objetivo se visita ne atuare biciclio ba progresso serviço com ba projeto melhoramento sistema BIMOS refere. O melhoramento do sistema BIMOS idani atolori BIMOS hak basic ba comunidade sirani helafatin hodi bele responde ba comunidade sirani preocupação durante ne. Ia oportunidade ne IWP participa ou de fat continua halo serviço holalais ne sistema BIMOS bele funciona na fatin hodi bele responde ba comunidade sirane preocupação. Projeto melhoramento sistema BIMOS ne financia o se governo Austrália ba fase da huluk aloca ona dólar australiano milhão hat no alocatan fundo adicional dólar australiano milhão rua. Entretanto, projeto físico da Daune atinge 1% rito no Lourenço Lima, no teu plano, se finaliza e a fula em setembro, Tinané.